Sobe, desce, empina e rebola. Olha quem voltou! Ah não, você de novo? Eu achei que você tinha mudado de cidade. E abandonar a minha loja favorita? O que você quer, tampinha? Adivinha? Enfiar uma tora no nosso vaso limpinho. Acertou, miserável! O banheiro tá livre? Não, o Rei dos Mares está usando ele. O Poseidon está usando o banheiro? Não, o Aquaman está usando o banheiro. Ué, e por que ele não solta o barro dele no mar? Parece que assim como você, ele não gosta de cagar em casa. Ah, pronto. O Aquaman já foi embora, já pode limpar lá. Eu vou mandar trazer um barco pra te ajudar. Um barco? Veja você mesmo. Como que eu vou secar isso tudo? Aqui, use esse pano. Hã?